gente, já estou pronta para ir para a campanha, são 8h30 e vou mostrar o meu lookinho para vocês e o que eu tô levando na minha bolsa, porque assim, gente, o modelo tem que levar a coisa, tá? Como você vai passar praticamente o dia inteiro, né, se for uma campanha, algum editorial, enfim, você tem que levar algumas coisinhas, né, alguns pertences muito importantes que eu vou mostrar para vocês. Ó, esse é o look, bem simples, gente. E essa é a bolsa que eu estou levando, temos desodorante, carteira, roupão pra quando for maquiar, porque normalmente a gente maquia antes de pôr o look, né, então pra não sujar a maquiagem a gente coloca um roupãozinho, dá pra abrir e tirar, pronto. Meu salto, lencinho umedecido, chinelo, e aqui tem muito mais coisa. Eu não lembro o que tem aqui, então vou mostrar pra vocês depois. E aqui tem perfume, creme, tem uma caixinha de som, tem uma necessaire aqui embaixo também, tem toalha. A necessaire eu coloquei pasta de dente, escova. Vou pegar meu lanche lá embaixo, que é muito importante que vocês levem comida, gente, que vocês não sabem se vai ter comida lá ou não. Ó, gente, peguei barrinha, essas barrinhas assim, ó, peguei duas, e aqui tem esfirra. Fiz a make, no caso, o Rick fez a make. Amei. Agora vão ser as fotos. Não, tá falando com... Já fizemos as fotos da campanha, gente. Agora a gente vai fazer as fotos pra uma campanha de noivas, né? E bora! Vai trocar tudo, maquiar, tudo, tudo, tudo. Esse lugar é maravilhoso. Eu nunca tinha visto uma coisa assim. Ali, ó, eu vou mostrar pra vocês. Aqui tem essa meio que tenda que dá pra tirar foto. O Rick tirou foto, né, Rick? Lá fora. Gente, dá medo, viu? Fala pra vocês. Chegamos no próximo lugar, gente. É na mesma reserva. Reserva não, na mesma vila. Ah, não sei, mas é um lugar de casamento mesmo aqui. E tem vários cenários muito bonitos. Tem um bolo aqui. Tô comendo barrinha. Cara, essas barrinhas da vaquinha é muito boa. Me patrocina, por favor. Ó, temos bolo aqui. Foi duro, hein? Tá com esse vestidão e salto e desse tudo isso aqui, ó. Tudo no mato. Incrível, com o Rick casar. Mari do Estúdio 9 e Ana Conte. Alguma dúvida que vai ficar perfeito? O que vocês acham, gente? Uhul!
casa já, gente. Ó, nem me reconhece pro óculos, vai. Nerdola maquiada. Gente, tô muito cansada. Cheguei em casa, acho que era 2:30, sei lá, alguma coisa assim. Eu sei que eu fui almoçar na 3 e pouco. Super cansada. Lavei a louça, assisti um pouco de série. Terminei de editar um vídeo e agora eu vou mimir. Eu falei pro meu pai ontem, porque vamos na academia, não sei o que. 5 horas agora. Meu pai vai às 6. Eu falei, não. Não vai rolar, gente. Eu preciso tirar a maquiagem, mas eu tô com muita dó. Olha isso. Olha, não. Sério. Eu amei muito fazer essa campanha, sério, gostei muito. Apesar de eu estar bem cansada agora, eu amei muito. Porque além da campanha de Natal, a gente fez uma campanha também de noivas, que eu postei um monte de coisa lá no meu Instagram. Então segue aqui pra você não perder nada. A gente tá postando real, muita coisa lá nas férias. Tô postando minha rotina e tudo mais. A campanha de Natal ainda não posso dar spoilers. Só posso postar quando for postar a campanha de Natal realmente. Amanhã já tenho outro de hobby, eu vou filmar tudo pra vocês. Amanhã eu tenho que atualizar meu material também. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha pra alguém aqui, se inscreve e até o próximo vídeo. Tchau!